E daí surgiu o Ilô 13, surgiu essa academia do Ilô 13, que na realidade a gente botou Okearu. Okearu, que era uma saudação ao Oxóssi. E aí fiquei um tempo morando aqui, fiquei um tempo com capoeira, legal mesmo, mas a minha meta era sempre introduzir a capoeira mesmo na música, no teatro, nas histórias, e aí ficou essa onda. A preocupação de preparar os capoeiristas na época não era nem para fazer capoeirista, lutador de capoeira, era que a gente tivesse um grupo que pudesse fazer música, pudesse fazer capoeira, pudesse, né, fazer nosso som, nossa batucada. E aí nessa história eu fiquei um tempo aqui, fiquei um tempo, até quando não deu mais. Eu senti mesmo que eu podia fazer o que eu fizesse aqui na Europa, não estava fazendo nada em relação ao que eu poderia fazer no Brasil, na minha terra, né? Naquela problemática toda, e também não ia conseguir ser nada aqui, viu? Hoje a capoeira está aberta, hoje vocês estão chegando aí, já tem um campo aberto, já tem um trabalho, é só vocês serem organizados. E a capoeira está aqui, mas no nosso tempo foi duro. Foi duro sem falar a língua, sem falar nada, conseguir os centros de lazer para dar aula, era a maior dificuldade, né? Aí é que entra cada vez a mulher no lance, né? Que foi minha mulher, geralmente, que era minha namorada, minha aluna, e terminou sendo minha mulher, foi quem me deu a maior força aqui, que eu consegui me organizar. E entender também que, porra, que eu tinha que ir embora para o Brasil, né? Que embora, quer dizer, tinha que ir embora para o Brasil. Eu não me adaptei muito aqui mesmo. E aí, mesmo assim, fiquei um tempo, ficava um ano aqui, um ano no Brasil, 2 anos aqui, um ano no Brasil. Até um dia entrei numa mesmo, digo, porra nenhuma, vou embora. Aí fui. Aí, quando eu fui embora, vem Tetê, depois de mim, Teté. Por sinal, na época até queria pegar esse espaço lá do Ilô 13, mas não era justo eu botar uma pessoa de fora, mesmo que seja brasileiro, mas um cara que eu não tinha muita intimidade, não tinha conhecimento com ele. Aí ficou Cristiano Tartaruga mesmo, segurando a onda, naquela viagem dele mesmo. De repente não era mais capoeira, era circo, de repente era capoeira, era circo, e blá, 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 blá. Eu digo, ah, meu irmão, já fui. Aí, tchau. E pra dizer, como já falei para ele hoje aqui, que a capoeira, desse tempo para cá, a capoeira da Europa evoluiu, cresceu, porque teve muita gente que veio mesmo. Se você for ver, só em Genebra quanto grupo tem de capoeira? Grupos pequenos, mas mesmo já tem uma galera de capoeira, né? Vai na França, porra, nem se fala. Vai na Alemanha, nem se fala, entendeu? E a capoeira cada vez mais está crescendo também na Europa, tá crescendo. E é isso aí. Eu espero que não inche, né? Porque bombar é legal, agora inchar, meu irmão, quando incha tá fora, você tem que jogar fora porque inchou, né? Você nunca querendo que a capoeira na Europa incha, entendeu? E eu creio que vocês têm tudo aí pela frente aí, cara. Os mais jovens que estão chegando agora. E uma luta, né? É uma luta. Você vê que é uma luta mesmo você pegar. Você dá aula de capoeira no Brasil e dá aula de capoeira na Europa é totalmente diferente, né, bicho? Porque você. No Brasil, você, uma semana. Não é que você faça capoeirista em uma semana. Mas, sei lá, a capoeira já tá ali. Na vida das pessoas, na vida da criança, no corpo, já está incorporado. Você dá uma sequenciazinha, você dá uma classezinha, só orienta um pouco e você faz capoeirista. Você faz capoeirista. E aqui é luta mesmo, é luta mesmo para você conseguir, até você conseguir botar um garotão desse para jogar, ou uma menina dessa para jogar. Mas eu creio também que isso, no passar do tempo também, essa coisa vai vindo e vai pegando, vai assimilando, vai. Entendeu? Daqui a pouco tá aí em cima aí. Acho que é como o futebol, né? Mesmo que o futebol não é uma coisa criada no Brasil, mas para nós brasileiros, o futebol, cara, é coisa de brasileiro.
pela ginga, pelos, né, pela aquela história toda, pela musicalidade, é coisa de brasileiro. Mas você vê o futebol hoje na Europa, também evoluiu pra caramba, e altos clubes aqui, os Banfira, né, que rola na história no futebol. Capoeira é diferente, eu não creio que capoeira aqui vai chegar. Se um dia chegar, amém, mas bombar como bombou mesmo o futebol, as outras coisas, não vai. E a capoeira também não é essa onda também. A capoeira é outra história. Mesmo que você consiga trabalhar, ganhar bem com capoeira, mas não é essa filosofia, não é de ter dinheiro, de ficar rico com capoeira. Você é preferível trabalhar com capoeira, principalmente nós brasileiros, principalmente, é preferível trabalhar com capoeira do que trabalhar em uma outra atividade, em uma outra história que não seja a nossa, né? Isso aí, Débora.